olhando mais feio. E rende pras mulherzinha, sempre querendo tetinha. Se eu pego o zap dele, eu meto logo a travadinha. Fecha o carro com os meus parceiros, servidor no modo ultra. É o bonde do Discord, caçando filha da puta. Tá batendo meia-noite, hein? Eu vou pro Discord. Eu e a rapaziada, invade postando gore. Servidor tá palmeado, moderação tá dormindo. Chat geral tá travado, porque o bonde posta rindo. Tá batendo meia-noite, hein? Eu vou pro Discord. Eu e a rapaziada, invade postando gore. Servidor tá palmeado, moderação tá dormindo. Chat geral tá travado, porque o bonde posta rindo.